Você tem sede de anunciar? Fazer com que muitas pessoas conheçam o Evangelho, estudem a Palavra de Deus e, sobretudo, amem a Jesus Cristo? Eis que virão dias, oráculo do Senhor, em que enviarei fome à terra, não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir a palavra de Deus. É tempo de alargar o espaço da nossa tenda. É tempo de investir na nova evangelização. Então, seja um evangelizador. Você aceita vir conosco? E a comunidade Sementes do Verbo desenvolveu o projeto Padrinhos Missionários da Nova Evangelização. Para você que recebe o chamado a se tornar um evangelizador, mesmo estando presente no mundo do trabalho e da família, através de uma contribuição mensal mínima de R$ 35,00. Pelo débito automático ou no PagSeguro através do nosso site. Com essa pequena colaboração, é possível alargar o espaço de sua tenda e avançar em vários projetos de evangelização da comunidade, como As Sementinhas do Amor, uma casa que acolhe crianças em situação de risco nas escolas de formação chamadas de ano sabático, na formação de vocações firmes e sólidas para a igreja, ou ainda nas missões ao longe, como na Bélgica, Portugal, Canadá, Argentina. Participe desse projeto e concorra a uma viagem à Europa. 8 dias para ser renovado na alegria de evangelizar em Fátima, Portugal. Como participar? Sendo um padrinho missionário fiel durante 12 meses. O sorteio será realizado durante o Festival das Famílias em Palmas, Tocantins, no período de 16 a 20 de julho de 2014. É graças à sua contribuição que continuaremos a levar a boa semente da Palavra de Deus para todos os seus filhos. Dê cada um conforme o impulso do seu coração, sem tristeza nem constrangimento. Deus ama o que dá com alegria.